Vamos então para a segunda Clamor. Vamos ver qual é o mapa que vai ser escolhido. Ambos os fãs confirmarem que essa segunda Clamor tem lugar neste net. Vamos lá ver. David, e agora parece haver uma. O EBC Kid não estava a jogar. Não. Quem é que saiu? Substituição substitui o Pips. Ah, o Pips, exatamente. É isso mesmo, é Pips. Vai entrar a EBC Kid. É uma nova guerra, afinal. Exatamente. E entre a EBC Bem, Kid. estou a Eu não gostar conheço porque as um. equipas estavam preparadas para esta clã no ar dupla. Para ali as itens vão entender-se bem os dois clãs. Ah, muito bem. Fazer o trabalho para eles sem ser preciso da nossa intervenção. É isso mesmo. Já estão a escolher os mapas. Fox já foi. Agora é Marblow. Eu pedi uma coisa, os dois clãs, se eles me estarem a ouvir, claro. É que não se jogasse em India outra vez. Por favor, eliminem a Índia assim, porque nós espectadores, porque afinal também somos espectadores. Não, Guiça, Guiça Gostávamos de ver eliminou a Índia paisagens outra vez. diferentes. Ouviu-nos o Guiça. Obrigado, Guiça. Vou aqui deixar a mensagem. Ai, meu Deus. Era um bocado caricada. Ai, ai. Sim, eu diria até que, por aquilo que conheço do Kid em clãs normais, o 5 dos Emotion poderá estar ainda mais consistente desta forma, com este alinhamento. Por exemplo, mantém o mesmo alinhamento, a equipa deles transmitiu um pouco. Talvez falta de ritmo, porque perderam bons jogadores que nós sabemos serem jogadores de boa qualidade, com um bom desempenho nas claras, como por exemplo Guiça. Perderam one-on-ones que iam facilmente ter caído para o lado dos exemplos. E vamos lá ver se agora com esta primeira clanwar já de aquecimento, os exemplos conseguem imprimir mais agressividade aos jogadores. O gênio é do offside, vai ser jogado, David. Ok. Portanto, a escolha do Allside foi dos Emotion. Eu por acaso tinha o conhecimento que os Emotion gostam de jogar em do Allside, por conversas que tive com o Lead, sobretudo. Não sei qual era o outro mapa que estava também na baila. David, sinceramente, também não reparei. De forma, os exemplos também não são principiantes neste mapa, inclusive já jogaram contra clãs fortes como os Kinetics antes de serem dissolvidos aqui em Dual Site. Portanto, é difícil fazer previsões É isso, David. para este resultado. É Vamos ver, ver. David. É ver Portanto, os Emotion exemplos. começam a defender, que é a posição É mais isso. complicada neste mapa, como nós sabemos. Pode ver Bem se os difícil. exemplos conseguem aproveitar-se dessa Eles estão vantagem sempre a inicial. caminhar, David, para o bomb site 1, C4 a ir ali para pela sala de televisão. Vamos lá ver. E R-Fal avança pela o ponte. iBelieve está ali a tentar prender Danny e Lux no bomb site 2. David, e Lips acabou de fazer ali um tiro pela janela ali do bomb site 1 para a Tem ponte. um single headshot. Exatamente. Bom tiro de Uma boa posição Lips. ali dentro para a ponte. O Lead continua a mostrar Está muito bem, um excelente silo para. Lips. Exatamente.
bem organizados outra vez os motion de vídeo. Para ali bem organizadinhos. Se há uma coisa que podemos reparar na forma como os emotions vendem, é nós que estamos aqui a olhar para o minimapa, paramos que os emotions nunca param quietos. E eu penso que este jogo depende um bocado disso, depende de um certo movimento permanente para evitar que se os jogadores sejam apanhados desprevenidos facilmente. E nesta defesa dos emotions dá para reparar que eles têm essa experiência, Preocupação. tem essa, sim, Sim. essa preocupação, exato. Mas agora vai ali tá bonito. Bom tiro de E stacks. está a exemplo ali a atacar o bombsite 1. Eles sabem que aquele bombsite é frágil e atacaram muito bem. David Stacks mandou mais um bom tiro. Mais um bom tiro de stacks. Está Opa, stuck fluxo. desde que assumiu a sniper, tem dado excelentes tiros e é assim que tem que ser, sniper tem que ser talvez o elemento mais forte de cada equipa em jogos equilibrados E como este. faz um ace, David. Acabou de fazer um ace, o Um Stacks. ace, assim que ser. Espetacular. Eu espero que o nosso amigo tudo tenha gravado alguns tiros, porque eu nem sequer tinha a câmera Eu no por acaso stack. tinha, eu estava a ver, eu estava a Mas ver. extraordinário. Não vi a primeira Espetacular. kill dele, no Evo Kid, mas as outras estava atento. Stux tem dado um espetáculo na nossa competição. Temos que lhe tirar o chapéu. Ele assumiu-se dos quantos jogadores tem realmente feito algumas delícias aos espectadores desta liga. Bom, uma outra vez, David, com o I Believe ali fazer E vão um muito bem. mini push na 2 dos Sim, verticais, se não me engano. era o que eu estava a dizer. Eles têm experiência neste mapa, como se vê, experiência a nível competitivo. Sabem o que têm que fazer, já viste? Sim. Então, mas houve ali uma troca de kills que podiam ter arriscado tanto, I Believe, na minha opinião. Já tinha a 4x4. frag, estava um HP, David podia ter recuado. E Eita, Stux. mais um excelente pedido de Sei que está Stux. endiabrado. Stux decidiu que quer 3 pontos também hoje. Toma lá, Marcos. Mais Bem, uma vez, um excelente, mas muito mesmo bem. exemplar, diria, um exemplar ataque ao bombsite 1. E vai conquistar este round, está só É, terriaquinho. aqui vai ter que fazer uma coisa, sei lá. Agora sim, podemos dizer uma coisa impossível. Davi, não Já não há digas essas risco coisas. de. Não, não digas essas Não coisas. há, não há. Era impossível contra o tempo do bom plant ele dar aqui a volta a este ataque bem, bem organizado, os exemplos Sim, eles estão bem, é de bem, comer. bem, bem distribuídos ali pelos vários sítios estratégicos. Pois é, e está a resposta dos exemplos, muito bom, é isto que a gente quer ver os clãs com espíritos aguerridos, queremos ver uma competição intensa e é isto que os exemplos nos estão a dar agora nesta clã no Aro. Sim, muito bem, David. Exemplo, parece que, não sei, tem uma pressão Terriaki mágica e finalmente estão a consegue bombar. pôr um fim àqueles streaks de kills de FR de Stux. Sim, acho que pode ser importante para os Demotion porem aqui este round, David. Sei que estava endiabrado. E os Emotion estão de novo a tentar, os Emotion, os exemplos, peço desculpa, a tentar o bombsite 1. Os Emotion agora, depois dos 2 rounds perdidos, já tinham uma forma ali para evitar surpresas. E muito bem, ouvi. Tanto Tem o lead, C4, C4 David. drop. Tanto lead como Evo Kid, EVC Kid, aliás, tiveram muito bem ali a defender. Sim, eles fizeram ali um par de movimentos imprevisíveis. Muito bem. E conseguiam surpreender o adversário. Era importante eles conquistarem este round para não se desmoralizarem com este início durante os exemplos em dual set. Os exemplos, sobretudo o Stux. Apesar de que pronto, foi a equipa que levou o C4 sempre até ao bombsite 1. E onde ficou o C4, David? Não sei se estás a ver. Ainda não Ali no parapeito, vou tipo ver a quem? posição, mas. Ficou suspenso para aí, não? Sim, ficou ali naquele parapeito. Raio de Síria. É ver se aqui foi buscar I Believe, estava sozinho para confirmar este round para os Demotion.
Vamos ver o que é que vai acontecer. Está a ser uma Clan War muito prometedora. Está mesmo, muito bom mesmo. TRA aqui, status, dois snipers a assumir. É assim que estes jogos competitivos Mas devem olha, I acontecer. believe, David. I Tem believe um mina agora foi Lux. lá. Lux avançou ali sozinho na Prey 2. Ai, o que é que se passou aqui? Não, não percebi nada, David. Os Demotions. Eu também não percebi muito. Sei que E os bom tiro Demotions TRA aqui. conseguiram defender ali aquele rush dos Example Pro para o 172 que lhes correu muito mal. Sim, isto foi. Só se viu ali nomes vermelhos a matar nomes azuis, não se percebeu mais nada. Não sei se houve Team Kill, se não estava à procura da Team Sim. Kill. Mas Inacreditável. pronto, é o que dá a rushar. Eu acho que as têm de ser muito bem calculados e quer dizer. Também temos que dar mérito aos Demotion porque apesar dos Example estarem a ter sucesso naquele ataque, os Demotion têm mantido sempre uma defesa concentrada ali no bombsite 2 com dois jogadores normalmente no Sim. início dos rounds e foi isso que os salvou agora. Se Sim, tivessem pois foi. reforçado o bombsite 1 com mais um jogador, os Example tinham dominado ali aquela área e tinha sido talvez, muito provavelmente, um round fácil para os Example. Mas não foi isso que aconteceu. Benny e Lux aguentaram o bombsite. Olha, bom tiro, David. Está David, 2 eu para 2 não sei neste se momento. viste. Não vi. Guiça faz um single ali no lead, ali da ponte. Bom tiro, Guiça. Portanto, temos os exemplos de vantagem numérica 5x4. Um minuto e meio de jogo para este round. Por exemplo, estão com medo agora de entrar ali no bombsite. Eles vão ter que tomar medidas, vão ter que entrar em ação porque não é ficar estáticos que vão conseguir encontrar alguma oportunidade. Apesar do E Guiça isso, estar ali pois. a tentar causar estragos no TRA aqui, muito bem, bombsite 1. TRA aqui. Teria aqui. Muito bem, David ali. E Danny! Danny mais Pois, uma pai, vez Danny, ali excelente. segurou mais uma vez o bombsite 2, pelo menos até ver com aquela XM8. Parece uma Já não vi parede de uma chão, David. XM8 há algumas horas. Foi uma parede ali, o Danny, no Homicide 2. Não deixa passar nada. Sem dúvida. Sem dúvida. E agora temos mais uma situação de vantagem para os Demotion. Grande vantagem e essa passagem. Tem o C4 drop. Podem montar a defesa em torno dessa Yep. situação. É o que estão a fazer, David. Oh, Lá vai Danny! consegue entrar bem ali em Lux. Olha Danny, David. Danny 4 kills. conseguiu 4 kills. Bom. Exibição, Danny. Ah, foi ace, estão eles a Foi dizer. esse. Foi Segundo mesmo ace 5, nesta David. Clan War, espetacular. Que Já grande vamos com Clan dois War. aces neste wall site. Que Realmente o wall grande Clan site War, David. é talvez o mapa que dá maior espetáculo a quem está a assistir. Não, é um mapa muito. E é um É mapa muito dinâmico. giro. É, exato, é um mapa muito giro. Uma Ora, planta sucks! muito boa. E está Parem sempre a sucks! decidir de serrar os dentes e voltar ali a cair em cima com o martelo no bombo site 1. David, parem sucks que ele está endiabrado. Core 9-5, Danny, Agora foram tenta 3, David. cautelar contra essa tendência cai a favor dos grandes e Olha, consegue Danny. 2 kills de XM8. Mas ó, Danny está pode ter calma, inspiradíssimo neste mapa. Inspiradíssimo. ó. Mais Olha, olha. uma kill. Queres ver que vai conseguir, David? E Conseguiu o conseguiu. defuse. Oh, meu Deus. Que clutch. É Que. o que eu digo. Não, É um isto. trator, é uma parede. Eu não sei o que é que se Puxa. passa com este rapaz hoje. Ele está a valorizar a XM8 de uma maneira absurda. Apesar de Bem, que meu. estava ali a conseguir umas kills finais com uma para, mas Foi a aquela última, David. XM8, Foi a cuidado. última. Foi Foi a última, ele só a apanhou última, uma ok. para. Exatamente. Ok, então. Está com truce, é Inacreditável. o homem dos Demotion. Está a dar uma vantagem importante à equipa a defender, Este mapa é muito difícil de defender, porque é atenção. difícil defender. Olha, E está muito bem Demotion. TRA aqui, David. Eles começaram a perder 2-0, mas ganharam 4 rounds consecutivos. Estão agora a caminho de pontuar o quinto. Olha, grande single de RFAL. Muito bem, em fluxo.
Tiago, dá-me a Bolton, tua Carlos, vamos opinião. saber, Desde David. o início desta competição temos assistido, parece-me, armas cada vez mais afinadas por parte dos jogadores, dos participantes. Estas paras, de facto, não sei, numa questão de fragmentos de segundo, uma para consegue uma kill, basta apanhar alguém desprevenido. E eu pelo menos tenho notado alguma evolução por parte de praticamente todos os jogadores que tenho visto jogar uma, duas, três vezes. E acho que Deste está a ser calor, muito, David. muito, muito positivo. Se bem que esta XM8 do Danny não dá para comparar sequer outra coisa que tínhamos visto nesta Liga de Verão. Olha, E Dani basta. outra vez, mano. Mas 15-3 o score do Danny. inacreditável. O que é que se passa com este miúdo? Quem não tem XM8 vai comprar, que Dani está a dizer que isto vale Não há tudo. saldos, mas é como se houvesse. Dani a dizer que XM8 é que vale a pena, mas qual para, qual quê? Estava para ali a falar das paras e ele mandou-me estar calado. E agora uma Galilmar, David, nas mãos do EVC Kid. Sim, finalmente uma point man. Eita, o Excelente. Dux agora consegue 3 uma para 2, kill David. no seu sniper adversário. Uma segunda kill em Danny vai conseguir manter os exemplos na corrida. Stux tem sido ele a assumir as despesas da casa. E tá, 5-3. Os exemplos 5-3, grande mapa. não querem perder. Eu desde o início tem tido alguma falta de sorte também, apesar de os Emotions estarem a jogar muito bem hoje. Então, muito bem, as emotions. Aliás, muito bem, temos exemplo neste mapa. E muito ofensivos agora, David. Vão Boa logo ali kill de para a Fall. frente do bomb site 1, David. Aí é grande tiro de stack. Eita, mais uma kill de Fall. É ver se aqui muito bem também ali o bomb site. É Mais uma travado por taça ao bomb F-Fall. site 1. Sem dúvida, este bomb site 1 é o calcanhar daqueles de qualquer equipa que esteja a defender. Sim, é difícil. Está só o Lux vivo. Não tem praticamente nenhuma hipótese. Está na ponte, exatamente. Fall e Sucks, os dois com resultados muito inspirados de 12-6 e 10-6. Está headshot Mesmo em assim stacks. consegue a primeira kill. Já não há muito tempo. O que se vai ter que carregar sobre o Mister e Fall. E isso é muito bem. Lá está. 5-4, David. Isso hoje tem estado um pouco abaixo das expectativas, porque nós sabemos que ele é um jogador muito consistente. O facto de hoje não Sim, tem muito conseguido importante contribuir os para. exemplos. Tem conseguido contribuir muito para os bons dos exemplos. David, e vai haver rush 2? Não, não vai. Lux. Não. Lux defende ali à frente, consegue uma troca de kills. Ora, Danny também, David. Danny Um foi lá apoiar, XM8. muito bem, excelente troca de kills entre os dois clãs. Os jogadores apoiarem-se uns aos outros, quando a coisa é bem jogada por ambas as partes, isto que acontece são estas trocas rápidas de kills. E houve ali um bom momento naquela WC pré-2. Um bom momento dava, diria. Foi, David. Uma grande troca de tiros. Sei que sacou da sua vareta para acabar com a questão. Que muito teamplay do AVE é um pouco isto que aconteceu, é estás lá Olha, sempre pronto para dar a cobertura e o apoio aos teus oh, companheiros de David, equipa. isso está Eu vi, agora. eu vi, eu vi. Pronto, olha. Pronto, Stux e é entrou assim. por ali a dizer vocês tenham lá calma que eu quero ganhar isto. O meu clã pode não querer porque tem ali o Guiça com 4-7 e o Herbalife com 1-8, mas eu quero. Kerry está mesmo a cair com muita força. 16-7. O Videni está melhor com ele com 16. Melhor do que ele com 16-6. Eu estou maravilhosa, XM8. Vai, Danny. É exatamente como pronunciar alguns nicks. Vai, Dani, é muito bom. 5-5, está a ser uma clã hoje espetacular. Talvez uma Olha, das melhores TRA aqui até o agora. momento. David, TRA aqui pode ter acabado aqui com. Olha, Fall vai fazer um minute spot para dentro do bomb site 1. E Olha, pimba! e toma! Em cheio! Em cheio! O Espetacular! famoso na cabeça. E o David. engraçado é que o C4 está ali com intenções de cair para o lado do bomb site 1, mas aquela pique de facto de night spot do Fall pode ser importante neste round. Vamos ver o que é que os exemplos decidem fazer agora com esta igualdade que foi reposta 4 para 4.
Mas só vai entrar no Bonsai 2 e vai encontrar Danny agora, Tá, sim, David. vai ver o contacto em breve. E Eita! consegue! Falo também quer, não é Falta, substacks. falta. Não, falta que diz que. Ô pessoal, Quer bora lá este que round, isto. quer este 6-5. Este 6-round. E os Demotion estão ali a aproximar-se. Dito muito Excelente bem. kill de Lit. Lux também. Uma para aérea. Ora aqui Eita, também. Demotion. I Ali com dois believe kills. you! Um por um. E aí, Elite, olha, shot. Epá, Excelente, isto é excelente temporização muito de Lit. bom isto. Espetacular esta temporização de Lit. 2-5, bem, os O I Believe Motion. ficou ali à espera de que lhe caísse o terceiro jogador dos Demotion de repente, como aconteceu com aquelas duas kills que ele conseguiu, com aqueles dois jogadores anteriores ao Lit, mas o Lit esperou muito bem, esperou que o I Believe ficasse minimamente desconcentrado, porque deixou de saber de onde é que poderia vir a ameaça do terceiro jogador, do único sobrevivente naquela situação de um por um. Elite aproveitou, soube encontrar o timing perfeito para aparecer e garantir a vitória, o 6-5, para os Demotion Frag nesta primeira metade do offsite. Muito bom. Ave em grande nível Grande neste qualidade, grande offsite. qualidade. Grande nível. Parabéns aos dois clãs por esta metade. É um pouco diferente do Índia. Pareceu-me ter sido uma hora muito mais bem disputada. E uma boa hora, uma boa hora. Muito bem, os dois clãs. E agora um Agora isto 6-5 pós-motion, está meu tudo em Deus. aberto, porque Sim, apesar isto de a é. defesa ser mais complicada, Vamos lá nós ver, sabemos vamos ver. que tudo pode acontecer neste jogo. Principalmente em jogos assim, tão renhidos, taco a taco. Só ver o que é que se vai passar agora aqui. Mas promete, David, mas promete. Demotion. Estão já a caminho, vai ser o bom site 1. Os Example estão a defender só com dois jogadores naquela Ora, é posição. Fau, bem, é Rocky Fau, o Fall. mestre das nades. Nem se pode ter Nesta fall, Clan One. exatamente. Exatamente. Apareceu uma kill entretanto. Os Example já estão ali a preparar-se para reforçar a defesa ao bom site 1, e isso está a acontecer. Não sei se está alguém já a entrar dentro do bom site ou não. Penso que não, Não, já não, estão ainda por não, David, cima. ainda não. É por Ok. cima, exatamente. Os Example têm a defesa montada. Os Demotion vão ter que se aplicar para conseguir entrar ali no bom site. Olha o que está com o seu FG. E agora leva ali um pré-fire e Está olha, ali toma. um bom Headshot. smoke ofensivo. Aquele smoke é importante quando se quer atacar o bom site 1 dentro E da vão porta entrar, David. principal. RFAL muito bem. Estão lá dois dentro, David. RFAL e OC, dos Example. Paulo não devia estar a olhar para aquele lado. Está-se a arriscar um pouco, tá, David? Mas Mas ele Lux sabe. está a pescar. Mostrou só Ideia, Lux headshot. e foi uma decisão estranha, aquela de se aproximar da entrada no momento em que tinha sofrido dano. Estava a pescar no mapa e o Lux sabia que ele estava lá, né? E vai ele outra vez, Lux. Conseguiram os Demotion entrar dentro do bomb site, então já fazer bomb plant. Olha o Destacar, stack! consegue Vou uma ver o kill. stack! I believe. 2 por 1. Dois Lux por está um. lá dentro, para. Stux falha o tiro, sofre dano, vai entrar. I Bora, believe, I Stux. believe, entra mal É no seu bom site. Glock. Vamos ver se o Glock faz o serviço. E fez. Espetacular. Muito bem, Lux. Lux aguentou ali a equipa aos ombros, levou a equipa aos ombros neste round. Quase um ace, David. Quase. Lux a reconfirmar-se como um dos melhores jogadores dos Demotion. É um jogador que normalmente brinda a equipa com grandes exibições. Está a ser Olha ali que eles foram no mostrar um meio, excelente jogador. David. Isso, Sim, houve ali isso um agora deve encontro. ter assustado, David. Estava todo contentinho, aparecem-me três à frente. 13 e não apareceram mais porque ele morreu logo. E estava E não ali a acreditava. equipa toda. Mas fez pelo menos o trabalho que deitou um ao chão. É importante conseguir pelo menos essa kill, cara. Exato, Pelo menos uma troca, não é? Apesar de exato. Exatamente. que a equipa que está a defender nessas trocas, na teoria, fica em desvantagem. Sim, mas pronto, David, antes é isso do que não matar Exatamente. ninguém. Exatamente. Demotion estão agora a tentar decidir o que é que vão fazer ao C4. Acho que o Lux está a caminho do bomb site 1, exatamente. O Kid mantém-se no bomb site 2, talvez a tentar uma pique inesperada, fazer pressão, não sei. Mas o Lux avança sozinho, parece ter sido uma boa decisão, mas consegue ali Um um headshot. headshot extraordinário.
Bons jogadores podem fazer estas coisas. Mas Stux Porque de facto agora era o foi um headshot. movimento muito arriscado. Yoke também. E aí, believe muito E bem. está Example. Example não querem facilitar de forma nenhuma. Tá bonita, viu, esta ward. Estão aqui a levantar uma resistência espetacular. Exatamente. Esta ward está muito bonita. Está só Lux vivo. Eu não vou dizer que a vantagem é dos exemplos, porque já aconteceu tudo na história. Aí, eles estão. Só o Stux é que está full HP, Davi. Os outros estão assim um bocadinho. Mas vai livre, olha, pronto. Ok, Encerrou a história, pronto. Puxou o livro. era provável que isto acontecesse, mas já não dá para fazer previsões. Passou, passou, passou. Lá vão os Motion. Vamos sair Os todos, exemplos Davi. têm mantido ali uma defesa de 2-2. Olha, toma. Bastante Headshot, clássica, mas headshot, tem Guiça. funcionado. Ai, meu Deus. Guiça que acabou de fazer. Trocas de skills espetaculares outra vez ali na AWC. Tem havido excelentes momentos de teamplay aqui neste Olha isso, wallfight. Tux. Tux faz ali uma pick Uma em pick, TRA exatamente. aqui. Ele arrisca, espreita e consegue aquilo. A ver um encontro agora em troca e elite. Elite acaba com Oak. E já estou no bombsite 1, David. Os Motion. Sim, conseguiram fazer rotação com êxito até ao momento. Não, mas David, Elite está completamente O pau está lá por morto. perto. Mas isso com uma par, quer dizer, é sempre relativo. E vai Tux. Nem Flui-se-me precisa de bem, par. 1 por 1. Outra vez Lux ali Os dois a 100 HP, David. como Vamos ver o que é que um homem acontece. dos Demotion. Vai morrer. Pronto, lindo. Eita, apanhados por vida. É O refal, um pau headshot concede um logo. round importantíssimo para os exemplos. Meu Deus. Importantíssimo conseguir uma vantagenzinha já aqui no início desta segunda metade a defender, porque a questão é essa, que espera-se sempre que o ataque leve melhor ali naquele bom site. Está interessante porque os dois clãs estão a defender aquilo com unhas e dentes. Estão muito fortes ali Sim, eles nos ambos bombsites. estão a dar bons apoios, estão a Estão conseguir muito ler bem. os movimentos do adversário, conseguem a reforçar rapidamente as posições E David? comprometidas. Mais David, um tiro TRA aqui TRA aqui. acabou de dar uma cravada ali no, na rampa da 2. Excelente, excelente Bom tiro. snipers, Stux e TRA aqui. Sim, muito bem, muito bem. Tenho a dizer que continuem assim, porque o espetáculo ver os snipers a jogar desta Olha a maneira. guiça, tentar a pique, David. Olha isso, Tux. Mais uma kill. Tux vai Stux lá e acaba continua a com aquilo. dizer que quer Ih, essa mas olha a vitória. Dani, olha a Dani, nas costas, David. No bombsite 2. Já está lá Sim, dentro, entrou por trás. Dani fez ali um movimento inesperadíssimo e vai conseguir aqui a linguiça, provavelmente. Não, ele tem calma, com Ele tem lá os calma. downs, exatamente. A vantagem é dos Demotion agora. E Danny 3-2, foi 3 para crucial. 2. Crucial, Danny. Olha, muito bem jogado, porque a comunicação dos Demotion foi rápida e eficaz. Já Sim. lá estão os Viraram dois logo. companheiros Exatamente. do Danny para conquistar o site 2. O site é deles, vai ser difícil para o Fall e para o Oak recuperarem o que já está completamente perdido. David, mas eles são um touro. E Tanto está. Danny A para de como Fall Lita, David. mostra-se então muitas situações importantes. Ora, grande tiro, Lita. Lita apanha a sniper do chão e Grava. acaba com boa resistência de Fall. Neste round, 2-2. 2-2. Temos Lara. Isto, um comentador até fica com problemas de Fall que não para de acontecer coisas Olha, imprevisíveis, e a VT surpresas, Kid? umas atrás das outras. Aparece ali no meio da VD e mata Stux. Com a sua XM8 também. XM8 está Ataca o bom mesmo a site fazer furor pelo nesta hora. e está Fall e Oak a aguentarem ali o bom site. Espetáculo. A VT Kid mandou mais um grande headshot em Excelente Guiça. kill de Fall. Fall Olha aí. continua ali a ajudar os Example a montar esta resistência espetacular. Os Demotion que estão já muito bem hoje. E agora os Demotion têm só dois jogadores vivos. E atenção que os Example têm bomb drop. Vai ser difícil para o Kid e para o TRA aqui darem a volta à situação. Mas não impossível, como é óbvio. Tentar 3 para 2, David, Até porque o mas. Kid está ali a aproximar-se da posição do Oak.
naquela ponte. E pronto, E pronto, matou. lá está, consegue aquilo. Automata vence aqui. Terria aqui contra dois. Vamos ver que Reaqui faz a sua FR. em grandes vantagens, né? Acaba logo com Excelente, headshot, top. excelente. A forma como que avançou o Leech de mid sem medo do sniper visto, não sei se é aquela Não, não jogada apanhei faz ali. grande sentido, mas fazendo sentido ou não, conseguiu ali muito bom em Terriaki, que sendo um bom sniper, não tem tempo de contrariar aquela Não contava. SG556 do Ok. Bem jogado por Ok. A única coisa que eu vi, estava a ver o Terriaki e David só vi aparecer um boneco e Terriaki a morrer com headshot. Não vi grande movimento. Mas foi isso mesmo, estou a falar de tão simples que foi o movimento que o Exato, Terriaki exato. não estava à espera. E nem Uma teve hipótese questão. de reação, foi logo um headshot e acabou. Porque era completamente improvável que o Ok fizesse aquele movimento ali, sabendo que Interessante estava um esta lane. sniper ainda à solta. São pequenas curiosidades que afinal acabam por fazer a diferença em momentos decisivos, porque aquilo era uma situação um para dois importante. David, eles vão atacar o bom Type 2. Vamos ver. Neste momento temos a Clanwar empatada. Oh, David, mas. Aplicar dois, mas a Empatada VC Kid está a fazer em estragos, pontos. David. David, olha ali a VC Kid, não sei se estás a ver, ele está sozinho. Já viu um e já quinou o outro. Mas tem ali que ter Não, cuidado mas. agora porque está. David, mas ele não quer saber. E continua ali sozinho com o Danny a apanhar para as costas, Tux. Está, mas Fall joga muito bem, vai flanqueá-lo praticamente. David, Fall mas. teve uma jogada muito inteligente. É o único vivo, apesar disso, os Example. David, Bom enquanto site faltava a 2 fazer euros de isso, emotion. estás a ver, David? Enquanto faltava a fazer esse flanqueamento, Virene fez o mesmo, mas a Stux. Foi muito interessante estes Espetáculo. movimentos. Muito Facto, as bem. equipas estão as duas inspiradíssimas Olha, bom nesta tiro. Clan War. Agora. É Vai refal ser manter este complicado, round David. interessante, apesar de estar quase garantido pelos emotions. Sim, vai ser muito difícil. Correr contra o tempo, a desvantagem numérica, é o pesadelo de qualquer gamer. Dá boa cravada, mas Ainda agora vai não vai tentar ter o tempo. defuser, já não tem tempo porque vem o Danny. Dá, desisti, desisti. Não. Ainda vai conseguir aquilo, não falhou o tiro. Nada, Virene aparece ali aos saltos que eu sou um Danny de P7. MP7. Não são muitas as MP7s que se encontram nos nossos jogos. É sempre uma escolha interessante. E lá vamos outra vez para dois, David. Há uma point em cada equipa. Acho que é Eu shot, noto. David. I believe, acho que tem uma splash. E tem mesmo. Uma splash? Ok. Era uma splash, David. É capaz de ser o sumo jogador a usar uma shotgun nesta competição. Mas O este primeiro mapa não é foi o mal Sérgio. jogado, David. Ali na 2 é bem. Tanto no 1 também, Sim, no 1 faz também é sentido. útil. É um E bom agora site aqui ainda fechado. consigo mais uma kill ali na ponte, que tem aquilo ali, aqueles ataques pela ponte minimamente bem estudados, porque Sim, até ele gosta consegui daquilo. defragar. Ele Até consegui gosta da defragar ponte. bem ali, mano. O Danny está a caminho do Bombsite 2. Os Emotion vão atacar o E ó, David, Bombsite desculpa 2. O interromper-te, Danny tem o mas C4. David, olha a ver esse aqui de por onde anda. Olha por ele, olha E por onde. mais uma Epá, meu vez Deus. ele Vai vai fazer conseguir estragos. ali flanquear. À espera de Guiça. Um C4A. Ter vazado. Encontraram-se. Olha. Não, Não é sei o que VC Kid, não aconteceu, viu mas Guiça. Não viu Guiça, é não VC viu. Kid. Não viu e depois pronto. Não viu, nem ouviu, porque o Guiça estava a correr. Não, David, é que estava Thumb Stux a vir do Bombsite 1 e ele se calhar estava a ouvir Stux Está e não deu certo. atenção ao Guiça. Então Foi o que me pareceu, confundiu. pelo menos. É provável que tenha sido isso. E a verdade é que agora os Example estão a defender com vantagem numérica. 4 para 3. Grande War. Stux e I Believe estão lá no Bombsite 2, que é onde. Olha, Eita, mais Stux mata um elo Terriaki. importante de Stux. Stux procura sempre muito bem as kills de sniper. Parece que com bons timings espreita em spots muito bem pensados e consegue uma pica aqui e outra ali. Excelente sniper. David, agora. E vão virar um. Era previsível, vamos ver o que é que vai acontecer. Sim, entrada impetuosa ali no Bombsite 1 por Danny, mas
Woke e o. Olha, olha o Luke. Muito bem, ok. O Woke e o Fulton a defender muito bem o Bolsaito. Mas que prestação destes dois jogadores nesta defesa do Bolsaito. Uma defesa que ali o Bolsaito 1 está a ser mais eficaz do que a defesa dos Demotion. Pois está, pois está. Apesar de ainda ser um pouco cedo para falar Não, mas vão rushar, de David. Acho que vão rushar considerações ali no 1 finais, agora. é capaz, estão ali Não, todos vão com calma. juntinhos, passa o Vão kit no umas. meio. E vão umas, já estão com calma. Muita smoke. Sim, estão avançados agora. Os smokes Festa são do sempre fumo aqui importantes. no 1 agora. É muito Deve bem dar um já. bom tiro. Finalmente os Demotion atacam em força o bom site 1. Vamos ver o que acontece. Olha, TRI aqui bem, Até Lux também agora está-lhes bem. a correr bem. Estamos um 4 para 3. 4 E o para 2. flash do Lit. Uma flash improvável, mas funcionou. Lux muito bem Passa o matar o stackzinho. flash. Este Resta round stacks. vai ser o empate neste segundo metade, 4 igual. Está só stacks vivo e pode conseguir algumas kills, mas não tenho nenhuma hipótese de reaver Uma. aquilo. Vamos sair. Olá, Talvez se tivesse consiga gastado uma uma segura. dica. Está lá Danny. E Danny Lux. não, Lux, exato. 4-3 igual, de um mais equilibrado era impossível, David. Mas de facto o Lux não para de fragar também. Tá muito bem, Lux, agora aqui. É viciado em flash. Olha, Ora, Danny, olha para nem aquele tem spot. spot, David. Pois, Night Spots, estamos a Ah, assistir também. também. Poxa. É, acho que é a primeira comuna onde acontecem tantas Night Spots bem-sucedidas, assim, de uma só sentada. Que já houve pelo menos uns 3 ou 4 kills de Night Spot. É David, menos importante porque eles são virados, David. dão logo vantagem a essa equipe. Iguiça morre, atenção. Está conseguindo-se defender um ali à frente do bom site. Olha, vê-se aqui Um também ali site no meio, 2 e David. correu mal. Vai ser um 4 round para 2. para os Demotion. Demotion aproveitaram muito bem a falta de preparação para a defesa daquele bom site 2 neste round dos exemplos. E David, e conquistaram de facto também. corrijo-me se estou Eita, enganado, Lux, não para, Lux. mas os Emotion neste evento pelo menos já têm um empate. Exatamente, É, conseguiram não é, pelo David? menos garantir o empate. Os Example, Tem que eu pôr acredito estes dois que rounds. eles sejam capazes de fazer isso. Pode não acontecer, mas Vamos ver. eles deviam dar tudo o que têm para que isso aconteça, porque Ou merecem, não está na stack, sobretudo David? porque Anda ali merecem. no meio de sniper e dá-me um grande tiro. E subiu ali as verticais, recuou. Onde foi Stux? O Stux aventurou-se ali de sniper. Um movimento Sim. espetacular, continua lá na ponte, no meio. Muito imprevisível. Agora vai tentar apanhar os Demotion por trás, mas os Demotion conseguem eliminar ali a resistência já a priori no bom site 1. A Believe e Issa estão muito atrasados para chegar ao reforço do bom site 1, mas os Demotion ainda não perceberam que o bom site está despovoado e Stux, Issa e a Believe aproximam-se. Vamos ver o que vai acontecer. Round muito emocionante. O setup está feito. TRA aqui já foi eliminado. Está Danny Elite dentro do site. Vivi, vamos ver. Aí está, Ih, quero exatamente. ver, meu Deus! Último round, a Espetacular. decisão final, mesmo no último Espetacular. dos últimos rounds. Aquele momento de hesitação dos Demotion foi suficiente para os Example conseguirem recuperar a tempo a posição e reforçar a defesa. David, e agora? Vamos ver. Agora, último round. Tudo ou nada por parte dos Example, porque Algo me diz que agora pelo vai menos o ser. empate já é dos Dois. Demotion. Vamos ver como é que os Example vão defender isto. I Believe e Issa vão defender na WC à frente. Talvez não. O I Believe recuou. Issa consegue a primeira Guita, kill. grande tiro de Guita. Cerrou os dentes Issa. Mas é Estava ver se ali aqui nas decai. verticais. Estava a ler mal o minimapa. Sim, ele O I estava lá em Believe cima. estava na WC, exatamente. Issa cerrou os dentes, conseguiu aquela primeira E kill. TRA aqui manda um grande tiro. Forro para a igualdade, Lee elimina Fall. Eat. 3 para 2, vantagem dos Demotion. C4 está lá dentro, Está no ainda 2, não está a ser exatamente. plantado. Tux com muita calma ali, Está arrancar com muito. aquilo que pode ser importantíssima. Sim, mas está Lá de cima da completamente no rampa, HP, David. E dá um pimba, headshot! headshot. E dá um headshot! 2 por 1, David! 2 para 1, Lee agora pode conseguir. Vamos ver se consegue o impossível. Pode conseguir, o impossível não, mas
diria algo muito importante para os Ora, Chamus. como já estava Um para um. atrás e o empate. Espetacular. Não tenho palavras, que pleno ouro. E é o empate, David. É, irmão. É melhor até, A melhor da liga, sim. até a Longe. data. Parabéns aos dois clãs, parabéns aos principais protagonistas, sobretudo, porque são esses jogadores que nos fazem querer continuar a levar isto para a frente. Posso destacar aqui os nomes: Lux, Slit, Terriaki, Pau, Stux. Foram os principais protagonistas.